filmando aí? É agora ou nada, vou derrubar aquele viado. Você não disse que atira ela, que é atirador de elite? Apontar, arma em punho, acessar, fogo! Você disse que ela atira a dor de elite? Peraí, traz ela lá, traz ela lá, tá? Traz ela lá, traz ela lá. A Malberto é um atirador que acertou só o Lula. Os outros passaram tudo por cima. É amador mesmo. Olha, acertou um, dos outros passou, é. Por cima, Zé. Aqui, ó. Nossa, José. Só um, Zé. Nossa, José. Só esses dois passaram aqui por cima, José. Esse é nosso tirar o alvo de domingo. Olha pro São Josué que foi que fez. Até a próxima. Aqui foi São Josué. Aqui.